galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. E galera, eu vou dar mais uma vez o grau aí de Vic na bike do meu irmão aí. A gente tirou a suspensão para dar uma limpada e trocar a borrachinha, porque a borrachinha não aguentou e estourou. Então a gente vai pôr outra borracha, limpamos ela já. Aí não vai mostrar essa parte não, só a parte mesmo do grau, só de teste, beleza? E parece que tem alguém chegando ali do nada, né? Doninho Guilherme. Aí, galera, vou voltar pra cá a câmera. Aí, galera, a gente vai dar o grau de Vic hoje. E também não esquece de passar nos canais parceiros, estão todos na descrição do vídeo, beleza? Passa também lá no Crazy Rides DH, dá uma força pra ele lá. E hoje nós vamos tentar mesmo dar o grau de Vic. Então já se inscreve no canal, deixa seu like aí, galera. Também não esquece de passar no nosso último vídeo. Tá aí no encarte, clica lá, mas antes assiste aqui primeiro, beleza? Tá muito top. Aí, galera, também passa aí no canal de quem criou a Intro Nova aí, vocês viram, beleza? E também, galera, segue a gente lá no Instagram. Tá saindo muita foto top lá. E assiste o último vídeo, galera. Assiste muito o último vídeo. Que é a bike nova do Guilherme. Então, vocês correm lá pra ver. Bateu a meta, a gente traz o bike check dela, beleza? E então é isso, né? Passa na página do Face, segue nós no Instagram e é isso. Bora dar um grauzinho de bike aí, sem. Só com o copo ali da suspensão, né? Vambora. Dá pra subir?
70 no grau, só com a roda de trás. Nossa, minhas mãos até latejaram. Nossa, aí que tá até tremendo. Aí, galera, espero que vocês tenham gostado aí. Se vocês querem, galera, que nós faz mais um vídeo desse, só que eu vou tentar, tipo assim, ficar uns 15 minutos no grau. Aí eu acho que ficou uns 5 minutos, galera. Meu recorde. Eu não consegui ficar 5 minutos no grau. Pra mim, não é. Pra mim é muito, né? Porque teve gente aí no YouTube que bateu o recorde, ficou quase. Ficou 12 horas no grau. Então, isso aqui não é nada, mas. Sei lá, pra mim é bastante. Tô feliz, galera. Consegui bater bastante. Bati o recorde no grau. E, galera, já deixa o like aí só porque. Cansamos, a gente foi uma vez, aí eu parei. Porque minha mão começou a subir. Eu caí, mas tá aí, galera. Consegui vir. Faltou poucos metros pra mim chegar de onde eu saí. Pode mostrar ali, ó. Eu saí daqui. Eu parei naquele primeiro poste ali. Mas eu acho que tá bom, né? Vocês querem que a gente grave mais um vídeo desse, galera? Vocês comentam aí e deixam bastante like, beleza? Vai estar o Guilherme e o Ramon, beleza? Dando grau sem a roda da frente. Então deixa muito like, vocês comentam aí também se vocês querem, beleza? E é isso. Valeu, falou e fui. Olha.